Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the father that's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. E aí galera do YouTube, tudo bem com vocês? Quem fala com vocês é o Vinícius do canal Tudo Games BR. Galera, seguinte. Bom galera, hoje estamos aqui com mais uma gameplay de Oculeste, galera. Como eu tinha prometido no vídeo anterior, eu tava com uma gameplay em mente aí, que era o Oculeste. Lembra que eu já trouxe essa gameplay aqui no canal já faz um tempinho já, e quem gravou ela foi o mano David, beleza galera? E galera, vamos aqui já jogar, já apertar pra jogar aqui, porque o bagulho é louco. Vamos começar aqui. Olá, você não me conhece, mas eu conheço o seu trabalho e sua reputação. Preciso de sua ajuda. Venho escondendo esse segredo há muito tempo e não aguento mais ficar com isso só pra mim. Você tem que acabar com isso. Eu tentei, mas falhei. Por favor, você tem que detê-lo. Todos anos são várias vítimas. Pessoas são estrupadas naquele lugar maldito. E pior, ficam com um oco em suas vidas. Todas suas vítimas não são mais as mesmas depois do oco. Elas não sequer conseguem falar uma palavra. Ficam aterrorizadas com o tamanho da delícia. Aí vapo, galera. E acabam virando apenas uma casca vazia. Uma estátua viva. Onde... Opa, galera. O bagulho deu play, mano. Como assim? Deu play sozinho? Então vamos jogar já essa bagaça, mano. Vamos lá, vamos lá. Bom, começamos aqui. Ativar a câmera. Bom, galera, aqui nós temos que ser esperto, hein? Porque o bagulho é doido. Rapaz. Você é louco, mano. Falta aqui esse mapa. Vamos pegar aqui. Vamos ver. Vamos lá pra casa 2, galera. Primeiro ir pra casa 2, que eu tava vendo lá uma sugestão que tava aparecendo lá. Vamos correr. Vamos lá, galera, vamos lá. Ai! Nossa, quase batemos na cerca, galera. Nossa, mano. Galera, aqui tem uma cerca. Nossa, galera, dá um medo de galera jogar. Rapaz. Opa. Cerca aqui. Opa, é pra cá. Ele vai deixar virado no muro. Ver o que a gente pode achar aqui. Ai, ele ali, galera. Ai, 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 ai. Nossa senhora. Corre, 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 galera, corre. Vai, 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 vai. Vai. Nossa senhora. Aí ele lá, galera, ele lá. Aí ele lá. Ai, corre, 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 corre. Nossa, meu Deus. Ai, que delícia. Ai, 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 galera, corre. Nossa, acelera, Jesus, acelera. Ai, cadê? Ai, ele aqui! Ai! Ai, corre, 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 corre! Corre, vai, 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 vai! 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 Vai, corre, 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 corre! Vai, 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 vai! Vai, corre, corre, acelera, acelera, acelera! Ai, sai, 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 sai vazado! Ai! Nossa! Meu Deus! Caramba, galera, vamos lá pra guarita!
Nossa. Vai, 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 vai. Aí ele falando, galera, ele falando, vai. Nossa senhora, vai, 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 acelera. Vai, rapaz. Nossa, galera. Meu Deus do céu. Opa, chamo. O que nós temos aqui? Guarita alta, tá. Vou dar uma olhadinha no mapa. Opa, escutei ele falando, galera. Mapa galpão. Nossa, vai, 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 vai. Onde você tá indo, carinha? Não. É pra... Ah, ele aqui. Ai, nossa. Nossa. Meu Deus. Vai, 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 vai. Vai. Acelera, meu filho. Vai. Ai. Ele apareceu do nada, galera. Nossa. Rapaz, galera, eu levei um susto. Nossa, tentar de novo, galera. Vamos tentar. Nossa, rapaz. Nossa, que susto, galera. Que susto. Nossa. Caramba, mano. Puta merda. Nossa, galera. Não, foi muito insano, mano. Não, não. Me dá imagens. Eu quero imagens, mano. Replay, replay. Caramba, mano. Nossa, é muito impossível, velho, aquilo ter acontecido. Caramba, galera. O cara apareceu do nada. O cara teletransportou na nossa frente. Cacete. Caramba, galera. Levei um susto. Vamos lá pra casão. Ai, não, não. Bate na grade. Vai reta aí. Caramba, galera. Sem zoa, mano. Eu levei um susto. Galera, quem querer jogar esse jogo, eu vou tá... Só comentar aí embaixo que eu vou estar disponibilizando pra vocês em download, beleza? Opa, tô errando aqui os botão, galera. Eu tô de costa. Vamos vir aqui. Opa! Como Opa, assim? Não entendi. Vamos lá, galera. Ai! Ah, mano! Caramba, galera! Nossa, velho! Que nossa, mano! Que é isso, velho? Ah, não, mano! Ah, desisto, mano! Não tem como! Cara, ah, velho! Caramba, mano! Ah, mano. Bom, galera, o jogo tinha fechado sozinho. Eu apertei em sair. Aí o jogo fechou sozinho, aquela bosta. Mas bom, galera, eu desisti, mano. Cê é louco? Que, mano. Nossa, velho. Caramba, não, galera. Cê é louco, mano. Ô, não dá não, é muito impossível. Galera, se vocês quererem jogar esse jogo aí, fala pra mim que eu vou estar fazendo um vídeo aí de como baixar e instalar esse jogo aí, beleza? Que é rapidinho, é pouquinho. Aí eu ensino vocês a tá baixando esse jogo, beleza, galera? Então é isso, galera. Deixa o like, vamos bater a meta de 30 likes nesse vídeo. Compartilha esse vídeo no seu Facebook, no seu Twitter, no seu WhatsApp, em tudo aí, beleza, galera? Me siga em todas as minhas redes sociais que vai estar na descrição do vídeo. Se inscreva no canal, vamos bater a meta de 1.300 aí, beleza, galera? Bom, galera, inscreve no canal dos meus parceiros que vai estar na descrição do vídeo, beleza, galera? Então é isso, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!